Vocês pediram em enquete e hoje eu tô trazendo o pedido de vocês, atendendo a proclamação de vocês aqui no vídeo. Pessoal, hoje eu vou falar sobre a melhor companion de The Legend of Zelda. Sim, hoje eu vou falar sobre ela, a Princesa do Crepúsculo. Hoje eu vou falar sobre a Midna. Por que que ela é tão interessante? De onde que ela veio, pra onde que ela vai? Então, sem muita enrolação, vamos pro vídeo. Antes de falar da Midna, eu tenho que falar da origem do reino de Twilight, pra gente se situar. Nos é contado na história de Twilight Princess que há muito tempo atrás existia um povo que utilizava magia escura e se rebelou contra as deusas tentando roubar a Triforce pra si, numa ganância de poder. Então, os Hyrulianos da época baniram esses seres para o reino de Twilight para que eles não tivessem acesso à Triforce. Lá, esse povo, né, esse povo ganancioso acabou se criando, fez uma comunidade, tinha uma família real e o tempo foi passando, tá? E isso foi há eras atrás. Sei lá quantos mil anos na frente, temos Ocarina of Time. Vocês sabem que no final de Ocarina of Time, já fiz um vídeo sobre Ocarina of Time, já fiz um vídeo sobre a timeline de Zelda. Cara, esse canal tá ficando com muito conteúdo de Zelda. Daí praticamente tudo que eu vou falando vai virando uma referência pra outro vídeo, né? Então dá uma consultada nos outros conteúdos do canal, acho que você vai gostar. Principalmente os vídeos que eu já fiz sobre Twilight Princess e sobre Ocarina of Time. Bom, final de Ocarina, Link derrota o Ganon, Zelda retorna ele no tempo, faz o Link voltar no tempo, e na linha do tempo do Link criança, ele vai pra Zelda criança, conta tudo que o Ganondorf fez e fala: nós temos que prender esse cara. Então eles vão no rei de Hyrule, o rei de Hyrule resolve julgar o Ganondorf e condená-lo pelos seus crimes, lá de Ocarina of Time, e essa cutscene nós vamos ver em Twilight Princess. Eu tenho que contar essa história pra amarrar bem a origem da Midna pra vocês. Então em Twilight Princess nós vemos uma cutscene que o editor tá colocando aí de fundo, que é o julgamento do Ganondorf, onde os seis sábios vão executá-lo, ele usando o poder da Triforce ele escapa, executa o sábio da água e rouba a espada dos seis sábios. Os demais sábios que estão ali utilizam o espelho de Twilight para bani-lo numa atitude desesperada. Então ele vai pro Twilight Realm, né? É até muito interessante eles associarem o Twilight Realm como prisão. Eles não sabem o que, que tem do outro lado de tanto tempo que passou da falta de interação de Hyrule com Twilight. Lá do outro lado, Ganondorf aparece numa forma de fogo, assim, para um ser chamado Zant. E Zant acha que Ganondorf é um deus. Zant, ele trabalha para a família real, mas ele tem a mesma sede de ganância que os primeiros Twi'li lá no começo tiveram ao tentar roubar a Triforce. Então Ganondorf oferece parte do seu poder que Zant usa para usurpar o trono e amaldiçoar a princesa que governa esse reino. Essa princesa, que a gente sabe que é a Midna, ela foi transformada numa Diabrete, né? Ela fica numa forma bem estranha e menor, e é banida pra Hyrule. Olha só que engraçado, Hyrule baniu o seu bandido, né, o Ganondorf, pra Twilight, e o usurpador de Twilight baniu a Midna pra Hyrule, tipo... Isso fala muito sobre a opinião que um local tem do outro, né? A Midna, então, nessa forma de Diabrete, ela sabe que ela tem que recuperar o seu trono e libertar o seu povo, que agora tá escravizado por Zant. E ela lembra de uma relíquia chamada Fused Shadows, que está dividida em quatro partes. Essa relíquia, quando unida, ela vai dar muito poder ao usuário, poder esse que ela vai poder usar para reclamar o seu lugar por direito. Ela já tem uma dessas peças que ela usa como capacete. Então a Midna está em Hyrule, ela tem que achar uma besta divina que vai ajudá-la. Ela recebe essa mensagem do além. Essa Divine Beast não é uma daquelas que a gente vê lá em Breath of the Wild, na verdade ela tá falando do Link. Link, que aqui nesse ponto do jogo foi amaldiçoado pelos Twilight, que estão invadindo o reino de Hyrule agora, e foi transformado em lobo. Então a Midna liberta, entre aspas, o Link, numa cutscene onde ela está totalmente soberba e arrogante, falando que agora ele é o criado dela. E até numa metáfora, ela retira a algema do Link, mas a algema ainda tá presa na pata dele com uma correntinha, mostrando que ele não tá totalmente livre. Nessa primeira parte do game, onde o Link e a Midna vão buscar as Fused Shadows, as três, né, que tem aí, ela se mostra uma personagem extremamente arrogante, falando que o Link é servo dela, que ele deve servi-la. Ela faz ali uma piada, tira sarro da cara do Link. Se mostra até um personagem um pouco irritante, mas guarda isso que tem um porquê. Não é igual a Navi lá do Ocarina of Time, que só é irritante porque é irritante.
Então, em um determinado ponto, enquanto você tá caçando a Suzy Shadows, vocês se encontram com a Princesa Zelda, governanta desse reino. Também já fiz um vídeo sobre as Zeldas e eu recomendo que você assista, tá? Então, vocês viram que eu sempre tô falando um monte de vídeo que eu fiz aqui no canal, porque tem muito conteúdo de Zelda. Então, se você gosta, cara, já se inscreve, deixa o seu like, clica no sininho pra não perder mais nada aqui no canal. E, cara, se você gosta de Zelda, esse é o lugar. E eu ainda queria pedir a meta. A gente tem média aí de 50 a 100 likes. Vamos tentar fazer esse vídeo bater 200 likes pra fazer o canal crescer? Quanto mais incentivo eu tiver, e não tô falando de monetário, incentivo de engajamento, eu consigo fazer esse canal ficar maior e produzir mais conteúdo pra vocês. Fazer isso aqui é o que eu amo. Eu não pretendo tirar nenhum ganho monetário, eu só quero fazer isso aqui crescer. Então, engaja. Bom, voltando pro vídeo. Nesse determinado ponto, você conhece a Princesa Zelda, né? Você tem que libertar dos Twi'lek o reino ali, o castelo e a cidade central ali de Hyrule. E a Midna toma uma posição totalmente diferente. Quando ela tá numa autoridade, que é a Zelda, a Midna, ela fica mais humilde, respeita muito a Zelda. A Zelda fala o que a gente tem que fazer e a Midna ouve, sabe? Ela toma uma postura totalmente diferente do resto do jogo, dando a entender que a Midna não é essa personagem soberba e metida que a gente vê o game inteiro. E é muito interessante porque a dualidade entre a Princesa do Crepúsculo e a Zelda, né, que a gente sabe quem é uma figura impoluta nesse jogo e ela leva o nome do game, a gente vê que a Midna parece que quer ser como ela, sabe? Eu acho muito interessante. A gente tá vendo as duas personagens que levam o nome do jogo. The Legend of Zelda, Twilight Princess. As duas estão ali. Então, quando você pega a última Fused Shadow, a Midna muda de feição. Ela se abre com você. Ela fala quem ela é e o que, que ela quer fazer. E você entende que as ações dela são totalmente puras. A Midna só quer libertar o seu povo. Reclamar o seu lugar por direito nem é tanto do interesse dela. Ela quer libertar o seu povo. E nesse momento, o Zant aparece, rouba as Fused Shadows que a gente teve tanto trabalho pra conseguir e de praxe ainda traz um espírito da luz, né? Espíritos esses que a gente vai libertando o jogo inteiro e eles são o inverso dos Twi'lek. Os espíritos, os Twi'lek nem podem ficar perto dos espíritos da luz porque a sua luz é prejudicial pra eles. Então, a Midna como espírito da luz fica muito prejudicada, ela recebe muito dano por ter aquele espírito ali. A única coisa que dá tempo desse espírito fazer é pegar o Link e a Midna e tirar de perto do Zant, teleporta eles pra outro lugar bem distante. Nesse momento, Midna fica inconsciente, ela recebeu muito dano do espírito da luz, e é até interessante porque a paleta de cores dela inverte, ela fica com as cores negativas, sabe? Nesse momento, ela só fala uma coisa, me leve pra Zelda, e você, desesperado, coloca ela, o Link como lobo, coloca ela atrás de você e vai rumo ao castelo. Cara, essa parte do jogo toca a música Midna's Lament, que é essa música que vocês estão ouvindo aí no fundo do vídeo inteiro, e é uma das melhores partes do game. Você ali com a Midna e a música tocando de fundo, você com o senso de urgência pra salvar a tua amiga. Quando vocês chegam no castelo, você entrega a Midna pra Zelda. É um momento de arrepiar nesse jogo. A Midna, ela aceitou o seu destino, ela aceitou que ela vai morrer. Ela não pediu pro Link pra ir até a Princesa Zelda pra ele tirar a maldição da Midna. Ela pediu pra ele levar ela lá pra Zelda tirar a maldição dele. A Midna queria, nesse momento do game... Nossa, eu tô arrepiado só de falar. No momento que ela viu que tava morrendo, a última coisa que ela queria era levar o Link pra Zelda pra que ela tirasse a maldição dele, pra que assim ele pudesse continuar a missão dela, que é libertar o seu povo. Era isso que a Midna queria nesse momento. E aqui é o ponto de virada de chave da personagem. Essa personagem que foi tão arrogante lá no começo, tão metida no começo do game, ela vira, ela se transforma em outro personagem. E a inversão de cores, a paleta de cores dela invertida que a gente vê aqui, mostra justamente isso. Parece que ela nem é mais aquela personagem lá do começo. Ela sabe que vai morrer e ainda assim ela se sacrifica pra tirar a maldição do Link, do seu amigo, pra que ele possa salvar o seu povo. A Zelda, vendo esse ato de altruísmo, ela fica comovida. Ela fala pra Midna e pro Link que existe uma outra forma de retirar a maldição dele, que é com... Como é que isso é em português? The Sword of the Evil's Bane. A
A espada que bane o mal, ou que bane a escuridão. A Master Sword. A gente ouve a The Sword of Evil's Bane por causa do Tears of the Kingdom, né? Que o Ganondorf tira sarro da... Ele fala... Ele quebra a espada no Tears e fala, é essa espada que bane o mal? Ah, tô divagando. Tá, desculpa. Nesse canal tem muito disso, tá? Mas eles, então, têm que correr atrás da espada que bane o mal. A Zelda fica tão comovida com a situação que ela decide se sacrificar e salvar a Midna. Então, nesse momento, a Zelda dá sua força vital pra Midna, que se recupera totalmente, e agora ela pode andar na luz, mas, em consequência, a Zelda perde sua vida. Midna e Link, então, vão atrás da Master Sword, e a partir do momento que Link, como sua versão de lobo, chega perto da espada, ela bane toda a escuridão e toda aquela maldição que, que faz com que o Link fique transformado num lobo. Link, então, retira a espada do pedestal com a clássica música da Master Sword e a Midna olha e fala, agora impressionada com aquele que uma vez ela chamou de meu criado, ela olha e fala, a espada o aceitou como mestre. Com o zoião desse tamanho e com a bocona aberta. Nesse momento, a Midna olha pro Link, pergunta se ele quer ir com ela recuperar uma coisa chamada Twilight Realm. E ela muda de postura de novo, porque lá no começo ela falou que o Link era criado dela e tinha que fazer tudo que ela mandasse. Aqui ela pergunta, assim, a partir desse momento, ela considera o Link como o seu igual. Olha a construção que essa personagem tá tendo ao longo do jogo. Então, começa a segunda parte do game, onde o Link e a Midna vão atrás do espelho de Twilight, para então poder abrir o portal, ir pro reino de Twilight e libertar o seu povo. E dito e feito, então você passa por mais 4 templos, pega o espelho, une e vai na caçada do Zant. Quando você chega lá, a Midna tem uma conversa com o Zant e é ela quem dá o último golpe. Ela fica assustada com o poder que ela tem, mas na batalha com esse boss, quando ele perde, ele fala que matar ele não vai adiantar nada. Não vai tirar a maldição da Midna. Porque quem detém esse poder é o Ganondorf, que é quem estava desde o começo do game mexendo os pauzinhos ali por trás do Zant. O Zant não é o vilão desse jogo, o Zant foi usado. O vilão desse game é o Ganondorf, que é um ser de luz, assim como Link. Então, depois de libertar o Twilight Realm, que também está prejudicado, os Twi'lek não são os vilões desse game, eles só são outro povo que quer viver, que começou a sua história, né, por causa de ganância lá atrás, quando os primeiros seres foram banidos pro Twilight Realm, mas hoje eles são criaturas como qualquer outras que só querem viver sua vidinha. Então Link e Midna, com veneno no olho, vão atrás de Ganondorf, lá no castelo de Hyrule, esse que já estava ao aguardo da Midna, falando que ela é uma criatura petulante, que foi ele que manipulou o Zant, biriribará, toda aquela coisa. Então nesse momento nós temos a última luta, o Ganondorf possui o corpo da Zelda pra lutar, e nesse momento mais um crescimento de personagem da Midna, quando ela vê que o Ganondorf vai ir pro corpo da Zelda, ela se joga na frente e ela tenta usar o corpo dela de escudo. Cara, olha que personagem interessante que é a nossa querida Midna. Não dá certo, você tem a batalha final, derrota o Ganondorf de uma vez por todas, e a magia que estava prendendo a Midna acaba a maldição. Ah, detalhe, né? No meio dessa batalha toda, a Zelda é revivida. A Midna revive a Zelda, né? Retira a essência vital da Zelda dela, revive a Zelda. E num ato de heroísmo pra tentar salvar o Link e a Zelda, ela usa o poder das Fused Shadows, teleporta eles pra longe e luta contra o Ganon. Só que ela perde, tá? O Ganon acaba sendo mais forte. O Ganondorf é muito foda. Enfim. Daí a gente tem a batalha final com o Ganondorf, derrota ele, dá o ataque final, e a maldição se desprende. Agora a Midna não é mais uma diabrete, ela volta a ser a Twilight Princess. Midna agora está numa forma totalmente diferente, mas ela não deixa de fazer chacota com o Link pra mostrar que ainda é ela. Ela olha pro Link e fala, eu sou tão bonita assim que você perdeu a fala, fazendo uma alusão, porque a gente sabe que Link não fala nada, nunca, né? Bom, no final do game, a gente tem a Midna, a Zelda e o Link. Midna que vai voltar pro Twilight Realm, agora com seu reino libertado. Ela agradece o seu novo amigo, agradece por toda a amizade e companheirismo do Link, agradece a Zelda, solta uma lágrima e
destrói o espelho de Twilight para que esses dois reinos nunca mais interajam novamente. Por que ela fez isso, não nos fica claro, tá? Dá para cada pessoa tirar suas próprias conclusões. Eu gosto de pensar que a Midna viu o poder que o espelho de Twilight tem, já que cada boss que a gente derrota para pegar o espelho, o boss tirou o poder dele, então esse artefato é perigoso, ela não queria que caísse em mãos erradas, mas eu acho que ela também cortou a ligação entre Hyrule e o reino de Twilight para garantir que esses reinos não façam mais mal um ao outro. Pra que eles não... um não ataque o outro, sabe? Que eles possam viver em paz isoladamente. Os dois reinos causaram problemas. O povo de Twilly lá no começo tentando pegar a Triforce, né? Não eram necessariamente do Twilight, mas agora eles vivem lá. E agora o Ganondorf invadindo o Twilight Realm e usurpando o trono através do Zant. Então os dois reinos têm culpa e os dois reinos se machucam quando estão juntos. Eu acho que esse foi o motivo da Midna entender que era melhor que esses reinos não interajam mais. Ela dá uma última olhada para os seus amigos e vai embora para nunca mais aparecer de novo. Tudo bem que ela apareceu num spin-off do Hyrule Warriors, né? Mas é um spin-off, tá? Então essa foi a história da Twilight Princess. Eu acho muito interessante porque essa não é uma história sobre o Link e não é uma história sobre a Zelda. É uma história sobre a Twilight Princess. Essa personagem que leva o nome do jogo, o jogo carrega o nome dela, ela é a protagonista dessa história. E isso fica muito claro dentro do game. A evolução da personagem de passar daquela diabrete arrogante para a verdadeira princesa que quer sacrificar até sua própria vida para libertar o seu povo, seu amigo, e o povo de Hyrule, que é um reino alheio a ela, ela quer libertar. Essa construção de personagem foi muito bem feita. E digo mais, eu acho que é a melhor construção de personagem que a gente já teve em Zelda. Foi a da Midna. Por isso ela é uma personagem tão boa. A dualidade entre ela e a Zelda, a primeira vez que a gente vê a Midna, esse personagem em construção, e a Zelda, aquela figura que a gente já conhece, é muito bom, tá? Então, galera, essa foi a história da Midna. Por fim, eu queria pedir o seu like. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve. E se você já é inscrito, clica no sininho para não perder nada. Gostou de eu contar a história dessa personagem? Eu quero trazer, assim como eu fiz com a Árvore Deco, outros personagens de Zelda para a gente fazer uma análise aqui no canal. Você tem uma sugestão de personagem que dê para a gente conversar sobre? Deixa aqui nos comentários. Quer trazer curiosidades sobre a Midna? Deixa nos comentários também. A sua opinião é muito bem-vinda, desde que ela sempre seja respeitosa. E por último, por fim, eu queria pedir, no mínimo, 200 likes para esse vídeo. Cara, deixa o seu like, por favor, isso é o que me ajuda a continuar esse canal. E um grande abraço, até a próxima!